Emocionantes para você. Serão 10 combates na totalidade, senhoras e senhores. Lembrando que nós estamos na nona edição do Taura MMA, direto nessa noite aqui em Gramado, direto do ginásio Perinão. Lembrando, você que nos acompanha também nos dá o prazer da sua audiência. Estaremos também no Rio de Janeiro no dia 12 de julho e no dia 13 de setembro em Fortaleza. E em breve também nos Estados Unidos com o apoio da Leão Group, também o nosso CEO, presidente do Taura MMA, o Jonathan Leão. Senhoras e senhores, vamos então, num total de 10 combates, 2 valendo cinturão do Taura, 1 com o cinturão feminino. Emocionante, todos vão ter com certeza lutas emocionantes a partir de agora, senhoras e senhores. Vamos então ao primeiro combate desta noite, senhoras e senhores, chamando o atleta do Corner Azul, Anderson de Deus. Se baseia em matar ou morrer. Lobo ou ovelha, escolhe o que tu quer ser. Só existe uma maneira pra que não te pise. O respeito não se ganha, ao contrário se exige. O mundo é um buraco que te suga e faz mal. E se tu não for forte, cai em um lugar infernal. Ao ver o sol nascer, tomar cuidado, por favor. Quem contar com a sorte não vai ver o sol se pôr, já era. Isso é a guerra, cheiro de medo. Não durma cedo, arme os seus. Esse é o pacto, trem desgovernado. Então prepara pro impacto. Deus fica do lado de quem atirar mais rápido. Não é questão de ser ruim nem de ser mal, mas não confiar, evita o próprio funeral. Eu já provei do amor, sei o gosto da raiva. Hoje evito tudo porque não sinto mais nada. Tomo cuidado com o que digo, com o que faço. Guardo o segredo, só confio no meu braço. E nesse enredo, isso já custou minha paz. Mas antes ser julgado do que escutar que já as foda-se. Saí do coma e vi com cinza, é isso aqui.
Essa é a lama que querem fazer engolir. Putas na cama, manda embora simplesmente. Vi que uma de fé era o suficiente. O tempo é limitado e às vezes o desperdiçamos. Quantas coisas nós perdemos e nem conta damos. Quantos sorrisos pra gente que não suportamos. Descontando nossos erros em quem nós amamos. É foda ver que isso é um ciclo e não tem fim. Meu vô sofreu, meu filho vai depois de mim. Eu me sinto numa jaula, preso numa cena escura. Com os pensamentos que mais parece loucura. Final da guerra, sobram corpos nas sarjetas. O dia cai como areia na ampulheta. A noite chega e quem não morreu faz a prece. Na incerteza se outro dia amanhece. Final da guerra, sobram corpos nas sarjetas. O dia cai como areia na ampulheta. A noite chega e quem não morreu faz a prece. Na incerteza se outro dia amanhece. Minha mente não é um bom lugar pra eu estar sozinho. Me diz quanto tempo leva pra encontrar o caminho. Às vezes sinto que tem dois dentro de mim em caos. Um puxando para cima e outro pra baixo. Mas me refaço, eu aprendi essa lição. Que ser forte a todo tempo, única opção. Mesmo morto por dentro, resistiria. Se a vida não é infinita, porque a morte seria. Essa ampulheta personifica o inimigo. E eu sinto saudade do que queria ter sido. Atleta do corner azul, Lucas Porquim. Não aproximo nem nos lançando. Temos veneno na boia da faca quando o sangue ferve.